Lo que era o que é que é o demônio que é queixado. Profeta se abençoa para as velhas e o inferno, onde ele se o mal eterno. O simplesmente da oportunidade de se lembrar que é lançado. Nesta casa onde o horror profundo queima sem os dares triunfar. Diz-me, existe acaso bálsamo no mundo? Eu vou na vida, nunca mais. Oh!